Fala aí pessoal, beleza? Tudo tranquilo? No vídeo passado eu mostrei como criar o form principal do nosso teste de herança de formulários e o nosso formulário padrão. Nesse formulário padrão nós criamos dois procedimentos, duas procedures, um controla botões. O controla botões nada mais é que ele vai pegar o status do dataset e vai habilitar, deixar visível ou não os botões de edição, esses que estão aqui do lado, e o controle de edição de componentes, se ele habilita ou não habilita os edits, tá? Então, está aqui o nosso form padrão. Falando nisso, vamos aqui no inspetor de objetos, aqui com o form selecionado, e vamos mudar o name dele para FRM padrão, tá? Agora, nós precisamos do quê? Vamos criar aqui arquivo novo data model, que é o nosso módulo de dados, para nós abrirmos, né, que possamos fazer a conexão com o Firebird. Então vou colocar uma connection, uma query e um update, tá? Vamos deixar um pouquinho maior aqui. E vou copiar esses dois, porque eu tenho duas tabelas na minha base de dados. Vamos primeiro fazer a configuração da conexão. Username do Firebird é sysdba. Protocolo é o Firebird 2.5. A porta é 3050. Password, master key. Hostname, localhost. A minha base de dados vai estar em DaniDG, Lazarus, projetos, exemplo 2, base FDB. Beleza? Vamos testar aqui a conexão. Já conectou. Vamos mudar o name para conexão. Então configuramos a conexão, agora nós vamos configurar a query, tá? Em connection, vamos setar aqui para conexão, name QR produto, tá? O update objeto vai ser, vamos mudar aqui, ó, o name desse update para up produto. Tá? Aqui então, clique na query de produtos e vamos setar o update para o up produto. Em SQL, nós vamos colocar um select from asterisco produtos. Vamos ativar aqui para ver se ativou. Ele deu um erro na hora de ativar, select asterisco from produtos. Vamos abrir aqui o nosso Flame Robin, confirmar o nome da nossa tabela. Produtos está certo. Vamos ver o que eu fiz errado. Vamos abrir uma query aqui. Select asterisco from produtos. Executei, funcionou. Então vou copiar daqui. Ah, inverti, né? Tô ficando louco, gente. Inverti o asterisco. Beleza? Agora sim. Ativei. Aqui no up produto, você clica duas vezes, pede para ele selecionar a chave primária, manda direcionar a SQL, automaticamente ele vai criar os comandos de inserção, modificação e exclusão, tá? Vamos fazer a mesma coisa aqui para os clientes. A propriedade name eu vou mudar para up cliente.
A minha query, eu vou setar a connection para conexão. O update objeto, eu vou para up cliente. Em name, para QR cliente. E a minha SQL para select asterisco from cliente. Vou ativar para ver se vai dar um erro. Não deu erro. Clico duas vezes no up cliente. Peço para selecionar a primary key, a chave primária. E gero a SQL de inserção, modificação e exclusão. Vou salvar a minha unit como o tab global. Beleza? Aqui no meu form padrão, eu preciso declarar essa unit, senão ele não vai achar as tabelas. Uses o tab global. Beleza? Se eu compilar aqui, abriu a minha janelinha. Beleza. Vou fechar aqui. Agora vamos herdar. Como nós herdamos os formulários? Arquivo novo. Do lado esquerdo tem ó, item herdado, componente do projeto herdado. Eu quero herdar o quê? O form padrão. Então eu clico aqui. Ele trouxe para mim ó, um formulário padrão, onde eu posso modificá-lo. Primeiro eu vou mudar, seleciono aqui o formulário, vou mudar a propriedade name para FRM CAD Pro. Tá? Vou clicar aqui no panel e mudar o caption dele para cadastros de produtos. Beleza? O DS padrão, eu vou setar o dataset para produto. Olha que legal. Ele já está pronto. Vou salvar ele como o CAD Pro. Legal? E agora eu vou precisar colocar os edits, né? Porque todo o nosso controle ele foi herdado já do formulário padrão, ó. Todas as classes estão lá no formulário padrão, eu não tenho mais nada aqui. Então aqui eu vou colocar um label e vou colocar os DBs edit. Beleza? Opa! Vou selecionar todos os edits aqui para ficar mais prático no Data Source e vou selecionar o DS padrão. Tá? E aqui no primeiro eu seleciono assim: o campo código, campo no descrição, estoque e campo valor. Aqui, ó, na propriedade dos meus labels, eu vou mudar o caption dele para código. Nome. Ou descrição, melhor, né? Estoque. E valor. Beleza. Está feito o nosso cadastro de produtos, tá? Aqui no nosso formulário principal, vou aproveitar e vou copiar aqui o nosso botão. Vou mudar a imagem dele. Para clientes aqui, ó. E vou mudar a dica hint para cadastro de clientes. Já deixo dois botões aqui para você ter uma ideia. Clico duas vezes aqui em produto e coloco lá. Ah, no uses aqui, o CAD Pro. Tá? Tenho que declarar ele aqui, senão vai dar erro. FRMKDPro.showModal.
Vamos executar o nosso projeto. O nosso form principal está criado. Clicamos no cadastro de produtos. Ele já traz o formulário, tá, de edição. Observe que os dois botões cancela e salvos não estão ativos porque eles não estão em modo de edição. A partir do momento que eu clico em incluir, ele habilita o campo para que eu possa digitar café torrado 500 gramas. 10 quilos em estoque, o valor está 5,80 do café, tá? 5,90. Quando ele está em modo de edição, lembra que ele deu um for aqui, ó, né? Ele fez o procedimento de ativar todos os nossos edits, beleza? E quando eu clico em salvar, ele salva e tira do modo de edição e habilita os botões que não, né, que obviamente necessitam. Nossa, compliquei, peraí. Quando você clica em salvar, ele automaticamente habilita os outros botões padrão, né? E tira de modo de edição. Vamos de novo, vou incluir o 2. Chocolate em pó. Tem 5 no estoque, custa 10 e 80. Salvei. Legal? Vamos lá no Flame Robin e verificar aqui se está cadastrado. Ó. Beleza, os dois estão cadastrados. Então está funcionando o nosso formulário herdado, né? Porque ele herdou do form padrão. Vamos fazer mais um? Arquivo novo. Você vem aqui no componente herdado, vai herdar do form padrão, tá? Já vamos mudar o nome do formulário aqui para FRM CADCLI. Beleza? Vamos mudar o panel aqui, o caption dele, para cadastro de clientes. Vai mudar o DS padrão para cliente, né? O QR, a query de cliente. Vamos colocar os edits. E vamos colocar os labels. Tá? Eita. Agora eu vou selecionar todos os edits. Aqui em Data Source eu vou colocar o DS padrão, que é esse daqui, ó, tá? E vou mudar o Data Field código, né, apontar para o campo certo. Nome, endereço, bairro, cidade, uf, faltou o telefone aqui. E o telefone, tá? E vou mudar aqui a propriedade dos captions para código. Nome, endereço, bairro,
cidade, estado e telefone. Tá, então o nosso formulário já está criado. Observe que nós herdamos todo o formulário, só colocamos os edits e os labels, tá? No nosso formulário, no nosso cadastro, ó, precisamos salvar ele, né, gente? Que eu esqueci. Então clique em salvar o cliente, tá? Aqui no nosso formulário principal, nós vamos ter que declarar em uses aqui o cliente ou o CADCLI, eu saí fora do padrão nessa. Estou dormindo. Clico duas vezes no botão de cliente e FRM, então não é CADCLI, tá? Então, aqui era para ser o CADCLI, mas eu errei, vou deixar como cliente mesmo. E o formulário é o FRM CADCLI. Vamos compilar. Cadastro de clientes. Observe que ele herdou, ó, tá igualzinho o cadastro de produtos, tá? Daniel de Moraes, Info Cotidiano, Rua Teste, Bairro Centro, Serra Negra, São Paulo e o telefone. Salvei. Facinho, né, gente? Só de não ter que ficar fazendo um monte de controle aí, o formulário fica bonitinho, mão na roda, olha a edição, tá? Clique aí no gostei, se inscreva no meu canal, indique aí eles nos seus grupos, que isso me ajuda muito. Valeu? Muito, muito obrigado de coração pela paciência, já que esse vídeo foi muito longo. Abraços, ótimo dia para vocês. Valeu!